Já estamos próximos de completar 3 meses e até agora nem sinal da medida provisória que estabelece o teto para os profissionais da enfermagem. Todas as discussões já foram feitas nessa casa e no Senado, já votamos todas as leis, já está na Constituição Federal, já foi inclusive sancionado pelo ex-presidente Bolsonaro e nós queremos apenas que o governo edite a medida provisória que regulamente o piso nacional dos profissionais de enfermagem. O ministro Rui Costa, quando foi governador na Bahia, ele se manifestou contra os enfermeiros, aprovando e se manifestando favoravelmente ao STF quando barrou o aumento. Portanto, a gente quer que o ministro da Casa Civil, ele entenda que hoje ele é ministro da República, não é mais governador da Bahia, e tem que defender todos os profissionais de enfermagem do Brasil inteiro.